amor, e esse macarrão tá bom? Tá gostoso. Tá gostoso? E o seu? Tá muito bom, Tá tia. bom? Ai, vocês já estão terminando. Ai, Dudinha, e aí? Tá bom, meu amor? Tá uma delícia. Tá, que Gostosinho. bom. Molhadinho. Ai. E aí, tá gostoso esse macarrão? Muito bom. Tá bom? É, e o seu? Tá muito bom, hein, tia? Tá bom, meu amor? Comendo uma goiabinha, tá boa essa goiabinha? Oi, meu amor, tá bom esse macarrãozinho Tia, tá uma aí? delícia. Tá? E o seu, minha Tia, linda? tá muito boa, hein? Tá boa? Hã? Dá uma goiaba hoje. Tem uma goiaba? Cadê? Você não quis? Já comi. Já comeu? Tava boa a goiaba, docinha? Uma delícia, tia. Tá? Tudo muito bom, tia. Bom Parabéns. apetite, meninas. Obrigada. Oi! Tá bom esse macarrãozinho aí? Oh, tá bom demais, hein, Tá, tia? e o Tá seu? ótimo. Tá Uma ótimo? delícia. E hoje você não vai... Você...